Fala pessoal, passando aqui para recomendar para vocês, acabei de concluir, Anit Wright, Salmos, uma obra sensacional. Anit Wright inicia fazendo uma crítica a respeito de como os cristãos modernos fazem uso dos Salmos, mais no sentido psicológico, tomando para si alguns textos isolados, utilizando-os como autoajuda, desrespeitando todo o contexto histórico, o contexto... Pactual e todo imaginário judaico. Então é uma crítica que eu concordo, que se de passagem. Ele divide a sua obra em três pontos, que ele chama de tempo, espaço e matéria. Quanto ao tempo, ele fala sobre o desenvolvimento da aliança, como os autores dos Salmos. Eles evocam o passado, antecipam o futuro, unindo no presente, desenvolvendo todo o desenrolar da aliança. Quanto a, ao espaço, ele fala sobre a temática do santuário, do templo, onde Deus habita e onde para o judeu é onde se fundem os céus e terra, o um encontro com Deus, né, tanto no tabernáculo quanto no templo. E também ele chama o terceiro ponto de matéria, ele fala sobre como os judeus valorizavam a criação de Deus. Baseado em Gênesis, quando Deus diz que a criação é boa, diferente de nós, né? Por causa da influência do platonismo, às vezes desconsideramos o valor da matéria. Deus há de restaurar esse mundo e essa é uma temática que é desenvolvida uh, de maneira bastante abrangente no Salterio. Então recomendo, leiam, qualquer dúvida aí me chama no direct. Um grande abraço. Valeu.